Fala família, tudo bom? Será que ainda vale a pena vender moto só no inverno? Será que vale a pena vender moto no verão? Será que isso aí é uma lenda? Bom, antes de começar, eu quero convidá-los a se inscrever nesse canal. Se você gostar desse conteúdo ou de qualquer outro conteúdo desse canal, já se inscreve. Se você é inscrito, deixa, por favor, o joinha, galera. Primeira coisa que eu quero pedir pra vocês é já deixar o joinha. Você que é inscrito do canal, mesmo que você não seja inscrito do canal, deixa o joinha, porque ajuda pra caramba. Galera, vocês não têm noção como é importante que vocês deixem o joinha logo no início do vídeo. E se você ainda não é inscrito, se considera inscrever se você gostar do conteúdo. Convido a assistir o conteúdo desse canal aqui, tá? Outra coisa, todo dia eu coloco promoções dos meus patrocinadores lá no Instagram, @ChicoSepulveda. Acessa lá, me segue lá no Instagram, porque sempre vai ter algum tipo de promoção que vai te interessar. Seja um capacete, seja uma luva, seja uma moto, seguro, qualquer coisa, tá? E se você tá pensando em fazer seguro pra sua moto, caraca, ó, esse carro aí, galera, como é que tá? Elaia, todo... Gostei não. Se você tá pensando em fazer seguro pra sua moto, pro seu carro, entre em contato com a BNP Seguros, tá, pessoal? Tá aqui na descrição do vídeo. É a corretora de seguros que toma conta de todas as minhas motos, da carteira de seguros de todas as minhas motos. Vale muito a pena. O pessoal, ele dá desconto pra vocês inscritos, tá? Faz a sua cotação lá do seguro da sua moto, do seu carro, seguro, qualquer tipo de seguro, seguro de vida, seguro pra sua casa. Faz a cotação lá na BNP, ok? E eu garanto a vocês que vai ter desconto, vai valer a pena. Então entre em contato com a BNP. O atendimento é para todo o Brasil, tá bom? Você pode falar com o Jonas ou o Renan. E o atendimento é Brasil, galera. Todo mundo, todos os meus inscritos têm direito a desconto se fechar o contrato aí de seguro com a BNP Seguros, corretora de seguros, tá? Pessoal, é o seguinte, existe uma prática muito comum aqui no Brasil de vender motos mais caro, né, no verão. Motos seminovas, motos usadas no verão, porque o pessoal aproveita o verão para poder usar moto, para se divertir, para viajar, para tirar férias. Então tem uma ideia, um conceito muito forte aqui no Brasil, isso de décadas, décadas, desde adolescente que eu ouço isso, que o pessoal prefere vender moto no verão, porque vale mais a pena, consegue vender mais caro. E que no inverno é mais difícil vender moto, porque aqui no Brasil o inverno é chuva, né? É chuvoso, principalmente aqui no Nordeste. Aqui o nosso inverno é chuvoso. Então há essa prática e esse senso comum de que as vendas de motos, tanto em concessionária, motos novas, quanto motos usadas, as vendas são mais válidas no verão. Realmente isso tem um fundamento. Por quê? O final do ano, aqui no nosso país, ele cai exatamente no verão. E no final do ano é a virada de ano, é a virada dos modelos, das motos, não só das motos quanto dos carros, mas vou falar de moto mesmo, porque moto é uma coisa muito voltada a verão, a calor, a curtir curtir a natureza, né? Você tá lá em conexão com a natureza, vento na cara, então toda essa... tem tudo a ver. Então tem uma lógica. Só que no nosso país, o verão ele cai exatamente no final do ano, quando há mudança dos modelos das motos, dos veículos em geral. E aí rolam muitas promoções nesse período. IPVA grátis, às vezes vai além, né? Tipo emplacamento, revisões grátis, enfim. Sempre tem algum tipo de promoção de alguma montadora ou algum concessionário que faz no final do ano, até mesmo para queima de estoque dos modelos do ano anterior. E isso acaba entrando no subconsciente das pessoas que querem vender motos
usadas. Porque no Brasil, galera, como eu tinha falado já em alguns vídeos, inclusive é um vídeo que eu lancei, que eu vou tentar colocar o card, que é o Brasil, Brasil país da motocicleta, do motociclista, eu não lembro o título, mas é, eu falava muito bem que o Brasil é um país que vende moto todo dia. Pra cá não tem dia feio, não tem chuva, não tem neve, não tem monções, né? Monções são aquelas chuvas que duram 3, 4 meses ininterruptos. É chuva toda hora, todo dia por 3, 4 meses. Que ocorre muito nos países asiáticos. Aqui não tem isso, pessoal. A gente não tem neve, nada para o uso das motos no nosso país. Claro que a gente tem alagamentos, a gente tem chuvas, mas nada disso para as vendas das motos e a utilização das motos no nosso país. Por exemplo, no Canadá e nos Estados Unidos, no norte dos Estados Unidos, é inviável você usar moto no inverno. É muito inviável você usar motocicleta. O cara deu uma fechada no cara da Harley, olha que maluquice. O cara não olha pro retrovisor não, filho, não sabe o que é uma faixa não. É uma moça que tá ainda falando no telefone. Brincadeira. Enfim, então lá no Hemisfério Norte, então eu tô falando dos Estados Unidos, mas Europa também. Quando tem inverno, acabou, galera, acabou. São 4 meses com a moto parada dentro da garagem e não tem conversa. E aqui não, a gente consegue vender e usar moto todo ano. Então é nesse conceito que eu me baseio, que independente de verão ou inverno, a gente vende moto. E aí a gente acaba tendo uma ideia de que no verão a gente vende mais pelo espírito do brasileiro de tirar férias no verão e desse calor, né? Verão é vida, né? Inclusive para todos os países, todos os hemisférios. Mas eu acredito que seja mais uma sensação de que vende mais do que, de fato, no inverno vende menos do que verão. Também tem a questão das chuvas. Mas no Brasil todo ano se vende moto. Só que existe agora um momento que quebra todos esses conceitos, que é um momento pandêmico que a gente está vivendo, que é um momento muito peculiar. Que independente, galera, independente de chuva, verão, inverno, nada disso influenciou mais do que a pandemia. Com a pandemia, a gente, pelo menos esses, já estamos caminhando para o primeiro ano de pandemia, né? Já completo. Já estamos no primeiro ano, né, de pandemia, um ano completo. Espero que a gente não complete o segundo, mas estamos caminhando para o segundo também, infelizmente, que estamos vivendo a pandemia. E uma coisa eu digo para vocês: com a pandemia não tem essa não. A moto está sendo vendida independente de verão e inverno. E com esse fenômeno acabou por completo essa ideia de que a moto só é vendida no verão e que no inverno não se vende moto. Acabou, galera, porque com a pandemia a gente observou várias demandas, principalmente o delivery, as entregas, né? Pessoas que perderam o emprego, o emprego formal, o emprego de carteira assinada, e se viram na necessidade de trabalhar com entrega na motocicleta, porque tinham uma motocicleta, ou porque viram a oportunidade aí para não ficar desempregado, trabalhando ou como mototaxista ou como motofretista. E isso é uma necessidade. E a gente viu também o boom de vendas de motos de baixa cilindrada para exatamente esse tipo de trabalho. E pessoas que também compraram motos não somente de baixa cilindrada, mas de qualquer outro tipo de cilindrada, seja média ou alta, para ter um veículo de locomoção mais barato do que um carro. Porque sim, independente de da gente ter uma moto de alta cilindrada, a moto acaba sendo mais econômico do que um carro, em tese, né? E mais rápido a locomoção. Então muitas pessoas têm evitado o uso do transporte público, o uso dos carros para tentar economizar, e o uso evitando o uso do transporte público para não se contaminar. Nisso a gente teve um aumento
expressivo de vendas de motocicletas no Brasil, tanto que as principais marcas não estão conseguindo dar conta da demanda. Tanto por uma questão de início estratégica, mas agora por outras questões, falta de insumo, diminuição na produção por causa da própria pandemia. E as outras marcas que importam as motos, exatamente por dificuldade também de insumos e de logística. Não estão conseguindo receber as motos dos países de origem. Então, cada vez mais complicado. E eu digo para vocês, eu usando todos esses argumentos, eu acredito, e aí é uma opinião minha, que aqui no Brasil é uma ideia que moto só se vende no verão e que no inverno não vale a pena vender, ou que você pode vender mais barato e no verão você vender mais caro. Isso não é uma ideia que a gente acabou tendo por sensação, né? É uma impressão, porque quando você observa nos dados, o Brasil vende moto o ano inteiro. Claro que pode vender um pouco menos no inverno, exatamente pela falta de promoções. E no verão mais intenso, exatamente por ser um período de virada, mudança de modelo. Mas uma coisa eu digo certa para vocês: depois da pandemia, essa sensação da gente mudou por completo. Agora se vende moto sempre, e a gente vai aí ter um déficit de moto pelos próximos 2 anos, moto zero. E pelos próximos 2 anos a gente vai ter aí um despejo no mercado de motos usadas. Aguardem. Você que está esperando para comprar moto usada, espera mais um pouco, você vai ver um monte de gente vendendo moto usada. É só aguardar que você vai ver. Deixa o comentário, quero saber a opinião de vocês, quero saber o comentário de vocês, tá bom? Um beijo, até amanhã. E deixa aí o comentário de vocês para eu saber o que vocês pensam em relação a isso, tá bom? Valeu. Chegamos aqui na RL Motos. Beijão, pessoal. Pronto, eu trouxe pra você ir agora. E aí? Fazer a sua viagem pro Paraná. Pode ir na minha, por favor. Põe aí. A Bandidona 1250, né? Comprei pra você. Pô, legal, cara. Eu tava vendo ela aqui, né? Os meninos botaram foto. Putz. Que saudade de uma moto dessa, velho. É, a minha era 650. Cara, que saudade de uma moto dessa. Que ano é? Putz. Parabéns, velho. Muito legal. Muito legal. 2005. A minha era 2005. Não, eu tinha 2012. Eu tinha 650 em 2012. A 1200 era 2005. Mas essa aqui é 2000 e... A que eu tinha 650 era 2012. Saudade dessa moto, velho. Mas hoje aqui é pra ser dono de posto, velho. Ah, é só domingo. É. Maravilha.